Sabia que existe maneira de você ganhar parte dos valores gastos na internet com suas compras? Existe sim isso, e até lá atrás de meu personagem são de valores que já consegui utilizando o site 𝕃𝕀𝕚. Link abaixo o vídeo, confere lá.
Conheça nosso site www.magazinevossi.com.br/magazinerafailacis. Toda linha eletro, móveis em geral enviamos para todo o Brasil e emitimos nota fiscal. Produtos barato com qualidade e ainda opções de parcelar em até 12x sem juros. Aceitamos todos os cartões, confira abaixo do vídeo em nossa planilha.